Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Physio Brain. Aqui é o professor Adriano e hoje eu vou passar uma sequência de exercícios para melhorar o equilíbrio de pessoas idosas. Então fica comigo e não perde essas dicas. E aquilo que você já sabe, se inscreva no canal se você não é inscrito, curte o vídeo e compartilha com quem você acha que precisa saber dessas informações. Então pessoal, aqui no canal a gente já tem vários vídeos, dicas, orientações de exercícios para pessoas idosas, exercícios de força, equilíbrio, mobilidade, cognitivos, respiratórios, tá? E hoje a gente vai trazer mais alguns exercícios para melhorar o equilíbrio dessa população. É muito comum que pessoas idosas caiam, né? Estudos mostram ali que pessoas com mais de 65 anos no Brasil caem aproximadamente uma vez por ano, e conforme a pessoa vai envelhecendo, então pessoas com mais de 70, mais próximos dos 80 ou mais de 80 anos, caem mais vezes ainda ao ano, então sofrem mais quedas e isso é muito preocupante. A gente precisa ter bastante atenção em relação a isso. Por isso, estou passando aqui alguns vídeos e exercícios para melhorar o equilíbrio dessa população. Então, os exercícios que a gente vai fazer hoje, eu sempre lembro, você precisa ter uma cadeira perto, um sofá, alguma coisa que você possa se segurar caso você desequilibre ou chama alguém para fazer junto com você. E se você está vendo esse vídeo, você não é uma pessoa idosa, mas tem um familiar, um amigo, um conhecido que é uma pessoa idosa, chama essa pessoa para fazer o exercício, mostre para ela e ajude ela, tá bom? Então vamos lá. O primeiro exercício que a gente vai fazer, na verdade, vai ser uma sequência de exercícios, né, que vocês vão ver que a gente vai construindo ao longo do vídeo. O primeiro que a gente vai fazer, né, lembra sempre de ter algo próximo para você se segurar, tá? O que a gente vai fazer? O primeiro vai ser, você vai ficar em pé normalmente, e aí a perna direita, vamos fazer primeiro com a direita, você vai colocar ela lá na frente, como se fosse dar um passo. Então você dá o passo, joga o peso lá na perna da frente e volta, tá? Então, ó, joga o peso e volta. Joga o peso e volta. A gente vai fazer 10 vezes esse com uma perna, depois 10 vezes esse com a outra perna. Tudo bem? Então vamos tentar lá, ó. Joga o peso lá na frente e volta. Um, dois, joga o peso e volta. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. Tudo bem? Um dos erros muito comuns é a pessoa levar o pé lá na frente e trazer o outro. Não, não é isso que a gente quer, tá? A gente quer que você jogue o peso lá na perna da frente e volte para aprender esse deslocamento de peso, ó, tanto para frente como a volta para trás. Isso gera diversas modificações e adaptações no nosso sistema neuromusculoesquelético, né? Desde o cérebro, nosso sistema nervoso, o músculo ele precisa se adaptar para fazer esses exercícios e com isso a gente vai melhorando o nosso equilíbrio a longo prazo. Tudo bem? Vamos fazer com a perna esquerda, tá? Aqui eu vou fazer sempre uma vez com a direita e uma vez com a esquerda, mas você pode fazer 3 vezes 10 com a direita, 3 vezes 10 com a esquerda, e assim, né, vai melhorando e dificultando cada vez mais, né? Pode fazer 3 vezes 10 cada um desses exercícios que a gente vai fazer hoje. Eu só vou mostrar um com a direita e um com a esquerda para você aprender bem, tudo bem? Então vamos fazer com a perna esquerda também, ó. Joga lá na frente e volta. Ó, dá o passo para frente, joga o peso na perna e volta. Um, vai lá, ó. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Lembra de ter algo perto para se segurar, ó. Oito, nove, 10. E claro, você pode começar esses exercícios fazendo e se segurando ao mesmo tempo. Então, segura na cadeira lá e faz o movimento. Não tem problema nenhum. Conforme você vai ficando mais confiante, vai percebendo que seu equilíbrio vai melhorando, aí você solta a mão e fica sempre com alguma coisa próxima caso você desequilibre. Porque todos nós estamos sujeitos a tropeçar, ao pé virar, a escorregar. Então, tudo isso precisa ser controlado, tá bom? Tranquilo? Como é que foi? Fácil? Esse. Né? Claro que você não precisa começar dando um passo enorme lá para frente. Você pode começar com um passo bem curtinho e aí, né, conforme vai ganhando confiança, você vai aumentando o seu passo, tá? O próximo que a gente vai fazer é bem parecido, só que a direção do passo é diferente. A gente deu o passo para frente. Agora a gente vai dar um passo para o lado. Ó.
Não é levantar a perna, que isso a gente já ensinou em outros vídeos. Agora é, ó, dá o passo para o lado e volta. Dá o passo para o lado e volta. Tudo bem? A gente vai fazer 3 vezes 10 esse exercício também, tá? Eu vou mostrar só uma com a direita, uma com a esquerda, mas você pode fazer 3 vezes 10 com a direita e 3 vezes 10 com a esquerda, tá bom? Então vai lá, ó. Abre o passo e volta. Um, dois, três, quatro. Vai vendo o tamanho do passo lá, ó. Cinco, não precisa ser um passo grande, tá? Seis, pode ser o mais curtinho. 7, vai percebendo como você consegue fazer. 8, 9, 10. Muito bom. Um dos erros também é, como a gente mostrou no outro, às vezes a pessoa dá o passo lá e traz a outra perna. Não, não é isso, tá? O que a gente quer é dar o passo e volta. Tudo bem? Vamos tentar agora com a perna esquerda. Vamos fazer a mesma coisa pro lado esquerdo, ó. Dá o passo e volta. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom. Descansa um pouquinho, cansa a perna, né? Força um pouquinho ali também, trabalha a força, né? Trabalha a mobilidade. E, consequentemente, ajuda a melhorar o equilíbrio. Tudo bem? Então, a gente já fez o passo para frente, a gente já fez o passo para o lado, agora a gente vai tentar o passo para trás. Então, ó, começa com os pés ali na frente, eu vim aqui na frente para não pegar ali no beiralzinho da porta, janela, né? Então, ó, dá um passo para trás e volta. Dá o passo para trás e volta. O que é comum a pessoa fazer errado também é dar o passo para trás e trazer outra perna. Não é isso que a gente quer, tá? Então, o que a gente quer, ó. Um passo para trás e volta. Passo para trás e volta. Tudo bem? Vamos tentar? Vamos fazer 10 vezes com a direita e 10 vezes com a esquerda, mas você pode fazer 3 vezes 10 aí na sua casa, tá bom? Então vamos lá, ó. Passo para trás e volta. Um, dois, lembra de ter algo perto sempre, tá? Três, caso você precise se segurar. Você pode segurar aqui na frente se for o caso. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Muito bom. E claro, o passo não precisa ser enorme lá para trás, né? Pode ser um passo bem curtinho e você vai aprendendo isso, né? E aí vai ganhando confiança e vai ampliando um pouco mais o passo, tá bom? Vamos fazer última vez com a perna esquerda esse. Então vamos lá. Perna esquerda para trás e volta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10. Boa, descansa um pouquinho. Como é que tá? Difícil? Fácil? Cansativo? Não é cansativo? Desequilibra? Não desequilibra? Tá? Pode ser que na hora você sinta muito tranquilo de fazer, né? Mas conforme você vai repetindo mais vezes, vai acelerando, vai se desafiando cada vez mais, isso vai gerando adaptações no seu corpo, no seu cérebro, e isso, consequentemente, melhora o seu equilíbrio. E aí, o último que a gente vai fazer vai ser como se fosse uma junção dos três, tá? Então, o que que a gente vai fazer? Você vai ficar com os dois pés juntos e aí você vai fazer primeiro com o pé direito, ó. Você vai só colocar o pé lá na frente, coloca o pé lá do lado, coloca o pé lá atrás e volta. Deixa eu vir um pouquinho para frente, porque eu encostei ali. Ó, pé para frente, pé para o lado, pé para trás. E volta, tá? Então, sempre volta aqui quando terminar. Vamos tentar? Vamos fazer 10 vezes com a perna direita e depois 10 vezes com a perna esquerda para você pegar bem o jeito junto comigo, tá bom? Ó, frente, lado, trás e volta. Um, frente, lado, trás e volta. Dois, isso, lado, trás. Três, quatro, frente, lado, trás. Isso. Cinco, frente,
lado, trás, seis, frente, lado, trás, sete, frente, lado, trás, oito, isso. Vai vendo como que você consegue fazer lá. Nove, se precisar, segura em alguma coisa ali do lado, tá bom? E 10. Tudo bem? Muito difícil. Desequilibrou, sentiu tontura, alguma coisa. Se precisar, para um pouquinho, senta, toma uma água e depois você retoma esses exercícios, tá bom? Vamos fazer com a perna esquerda para você pegar bem o jeito e perceber se tem diferença, porque às vezes é mais difícil com uma perna, mais fácil com a outra. Então vai percebendo como que você tá sentindo para fazer esses exercícios, tá bom? Vamos fazer a última vez lá, perna esquerda, ó, frente, lado, trás e volta. Um, frente, lado, trás e volta. Dois, frente, lado, trás e volta. Três, isso. Quatro, cinco, frente, lado, trás. Seis, frente, lado, trás. Sete, isso. Frente, lado, trás. Oito, isso. Lembra de se segurar lá se precisar, tá? Nove, dez. Muito bem. E isso vai melhorando o seu equilíbrio. Você pode ir dificultando, né? Você pode, com o passar do tempo, fazer só o toque, né? Então, encosta, frente, lado, trás, frente, lado, trás, bem rapidinho, né? São exercícios que a gente pode ir modificando ao longo do tempo. Mas aqui no canal você vai encontrar dezenas de outros vídeos aí de exercícios para equilíbrio, para força, para mobilidade também, que você pode ir combinando com esses. E se você quiser, a gente também tem um programa Seniors Mais Ativos, que você pode se tornar membro do canal ou clicar no link ali e se inscrever com uma mensalidade por mês. A gente tem três vídeos completos, três aulas completas por semana, todas as semanas, para você se movimentar e se tornar mais ativo, tá bom? Então é isso, coloca aqui nos comentários se deu certo, se não deu certo, se foi fácil, se foi difícil, se você conseguiu, se você não conseguiu. Se inscreva no canal se você não é inscrito ainda, curte esse vídeo e compartilha essas informações que você vai estar me ajudando bastante. Então é isso, pessoal, um abraço e nos vemos nos próximos vídeos.